Olá, meus amigos, como estão? Todos bem? Espero que sim. Eu sou Osmar Silva e devo dizer que para mim é uma alegria estar com vocês, mesmo que seja virtualmente. Desde já agradeço a sua atenção, não só pelas boas vibrações que estão mandando para mim, como também pela sua companhia. Eu queria começar pedindo à espiritualidade amiga que nos cubra de bênção, todos nós, e agradecendo aos nossos amigos espirituais pelo suporte e pelo apoio de sempre. Meus amigos, muito mais do que uma palestra, o que trago para vocês hoje são temas práticos para a gente refletir e que espero que sejam úteis para o nosso dia a dia. Eu tenho certeza que você gostaria de se tornar uma pessoa melhor, tanto no âmbito pessoal quanto no profissional, espiritual, não é verdade? Para muitas pessoas, muitos de nós, inclusive, esse desejo de melhorar constantemente, de estar sempre mudando, de amadurecendo, é o que as move. Se você se inclui nesse grupo, saiba que nunca é tarde para começar. E é sobre isso que nós gostaríamos de falar com você hoje. Vamos lhe dar algumas dicas que, se totalmente compreendidas e totalmente implementadas, poderão mudar sensivelmente as nossas vidas, fazendo com que sejamos mais felizes, mais saudáveis e dicas que poderão facilitar bastante o nosso desenvolvimento espiritual. Vocês verão que são dicas tiradas dos ensinamentos do nosso Mestre Jesus Cristo e que estão contidas no Evangelho segundo o Espiritismo e em várias outras obras da literatura espírita. Vocês certamente já ouviram falar delas. Por isso, meu desafio hoje é muito grande, é dar a essas dicas uma roupagem diferente, mais prática. É claro também que vou ter que selecionar algumas, pois a quantidade de instruções e ensinamentos que Jesus deixou para nós é tão grande que jamais poderíamos citar todas elas em uma única palestra como a de hoje. Quem sabe, em futuras ocasiões, outra oportunidade, nós possamos dar continuidade a esses temas. Mas as que escolhi hoje são perdão, preocupação e ansiedade e mudança de hábitos. Eu entendo que todas elas são passos importantes para que a gente melhore constantemente. Mas o que tem esses três assuntos em comum? Todos contêm ensinamentos para que você mude sua vida, seu comportamento, a forma como você vê o mundo. Ao reservar alguns minutos para você refletir sobre quais são os seus comportamentos e quais deles são bons ou ruins, você terá a oportunidade de crescer e de evoluir. É claro que para isso você tem que estar disposto a mudar. Para se transformar em uma pessoa melhor, você precisa estar disposto. Muitas pessoas são contra a mudança. Isso pode tornar muito mais difícil o seu processo de desenvolvimento. Enquanto você mantiver uma mente aberta e continuar disposto a mudar, você será capaz de ser a melhor versão de si mesmo, aquilo que você sempre almejou. Muitas vezes, no nosso dia a dia, as pessoas estão tão envolvidas com as tarefas que compõem sua rotina que não tem tempo de sair do modo automático, o piloto automático, e fazer coisas legais, bacanas, que fazem a diferença, tanto para elas quanto para as demais pessoas que podem estar convivendo com elas. Se você está há muito tempo procurando uma maneira de sair da rotina e de se tornar uma pessoa melhor, em seguida vamos lhe dar algumas dicas práticas que poderão tornar a sua vida mais interessante e útil. Vamos lá? Provavelmente você esteja insatisfeito com a sua vida, provavelmente você esteja insatisfeito com você mesmo nesse momento. Talvez você tenha percebido que precisa ser menos ansioso, ou talvez tenha percebido que está ficando doente com mais frequência. Pode ser que você tenha visto uma palestra e, quando chegou ao final dela, você se pegou pensando que, puxa, afinal, eu tenho mesmo alguns defeitos e como seria bom se eu pudesse resolvê-los, se eu pudesse eliminá-los, não é? Essa história parece familiar para você? Sim, deve ser mesmo. E certamente você não é o único a ter passado por isso. A boa notícia é que a solução para esse problema é mais simples do que você pensa. Nesse encontro de hoje, eu me proponho a mostrar a você algumas dicas que poderão mudar bastante a sua vida, a sua satisfação consigo mesmo. Todas estão no Evangelho, como já disse para vocês, e são parte do ensinamento de Jesus. Por exemplo, na questão 909 do Livro dos Espíritos, Kardec pergunta aos nossos amigos: o homem sempre poderia vencer suas más tendências mediante seus próprios esforços?
E os nossos amigos espirituais respondem que sim, e às vezes até com pouco esforço. Mas eles completam: o que lhes falta é a vontade. E completam mais ainda: ah, como são poucos os que se esforçam entre vós. Veja então que para mudar a sua vida, tudo só depende de você, tudo só depende do seu esforço. Você vai ver que essas dicas são muito fáceis, mas para ter sucesso é preciso apenas que você esteja realmente comprometido a ir até o final e não desista da primeira dificuldade. Portanto, mesmo que as dicas sejam realmente fáceis, não procure atalhos. Atalhos são curtos por uma razão: eles não duram. E o que você quer é uma mudança permanente, não é? E não espere também que a mudança caia do céu, porque ela não vai cair do céu. Não tem um jeitinho rápido e fácil para a gente nos transformar. Qualquer coisa que vale a pena na vida exige um esforço igualmente grande. E você só terá sucesso com as mudanças se torná-las um estilo de vida. Combinado? Então, como lhes disse, a primeira dica é: aprenda a perdoar. Vamos falar sobre perdoar e ser perdoado? O perdão é alguma coisa que impacta a nossa relação com o próximo, com a vida, com Deus, conosco. O perdão é um dos pilares dos ensinamentos de Jesus. Não perdoar afeta nossos relacionamentos com pessoas que amamos ou que são importantes para nós. Não perdoar nos adoece, nos intimida, nos deixa magos. Enfim, não perdoar tira o brilho da nossa vida. Perdoar não é apenas um ato de generosidade para com alguém. É principalmente um ato de respeito a Deus. É também um ato de amor para nós mesmos. Se quisermos ter o coração mais leve, o perdão precisa ser um hábito. Mas sejamos realistas. Perdoar de coração, com sinceridade, perdoar de coração aquele que nos fez mal é uma tarefa que muitas vezes exige muito de nós. Mas, mesmo assim, é importante a gente aprender a perdoar. A prática do perdão é um dever moral que nos traz conforto espiritual. E olhem só, perdoar também é bom para o corpo. Perdoar aos outros e a si mesmo é um poderoso instrumento de cura e comprovadamente nos traz muitos benefícios físicos que vão muito além do bem-estar psíquico. Você provavelmente já sabe que as nossas emoções adoecem nosso corpo físico. A falta de perdão é causada pela raiva, pela mágoa, pelo ressentimento, pela culpa. A falta de perdão causa uma série de males ao nosso corpo. Como infarto, por exemplo. Aliás, já há estudos apontando que até o câncer pode estar relacionado a isso. Há muita gente séria pesquisando sobre esse assunto. No Brasil, há um grupo de médicos que já há algum tempo pesquisam o efeito do perdão. E o da falta de perdão também no nosso corpo. É um campo que eles chamam de medicina e espiritualidade. Nesse caso, não é uma espiritualidade ligada à religião, mas uma espiritualidade ligada a crenças, a valores e princípios. Já existem estudos também que mostram que o ato de perdoar melhora o nosso sistema imunológico. Claro, a gente evita a raiva, a gente ajuda a prevenir, por exemplo, a pressão alta. Perdoando ou aprender a perdoar, a gente deixa de ser colérico, inflexível, e aprender a perdoar também pode evitar úlceras gástricas, cólicas intestinais, quanta coisa, não? Esses estudos que citei há pouco mostram também que as pessoas com fé e as pessoas altruístas têm muito mais facilidade para perdoar. Por outro lado, os egocêntricos têm muito mais dificuldade com isso. Parecem, assim, características meio vagas, né? Mas, mesmo assim, essas características, apesar de serem um pouco vagas, já demonstram que perdoar tem muito mais a ver com atitude do que com religião. Além disso, perdoar a si mesmo, o auto-perdão, também tem grandes benefícios, pois a culpa e a incapacidade de perdoar a nós mesmos, isso está ligado à depressão, ansiedade e mesmo outras doenças que a gente pode citar outra hora. Como a gente se perdoa? Como a gente pode fazer o auto-perdão? Uma forma de se perdoar, é perceber quais foram os seus erros e assumir a responsabilidade sobre eles. Após isso, refletir sobre o que você poderia ter feito diferente, qual teria sido a decisão mais sábia a se tomar.
Em vez de culpar outra pessoa ou bancar a vítima, aceite a responsabilidade pelas áreas da sua vida. Aceite a responsabilidade sobre as áreas na sua vida em que você cometeu erros. Não interessa se sejam grandes ou pequenos. Você poderia nem saber que você estava errando naquele momento, mas agora que você sabe, é hora de fazer algo melhor e também se transformar numa pessoa melhor. Liberte-se e permita-se superar seus próprios erros. Arrependimento, vergonha, constrangimento, culpa são sentimentos que podem te assombrar por anos. Por isso que é importante se libertar deles. Uma curiosidade que talvez você não saiba é que apenas somos capazes de perdoar o outro quando estamos aptos a perdoar a nós mesmos. Há pessoas que têm mais ressentimento por si mesmo do que pelo outro. Veja, no capítulo 10 do Evangelho, segundo o Espiritismo, os Espíritos já nos instruem dizendo o seguinte: perdoar aos inimigos é pedir perdão para si mesmo. Perdoar aos amigos é dar prova de amizade. Perdoar as ofensas é mostrar que se melhora. Interessante. Vamos fazer bem ao nosso espírito, ao nosso corpo, além de aliviar o mau ato que nos ocasionou a dor. Aprender a perdoar, certamente, mudará sua vida no aspecto físico, mas mudará sua vida no aspecto moral também. E sempre que falo desse tema, tem alguém que diz assim: ah, eu não perdoo porque eu não tenho sangue de barata, eu não perdoo porque eu não consigo esquecer as ofensas, eu não tenho as raivas, e assim por diante. Essas pessoas que dizem isso, elas confundem perdão com esquecimento. Perdoar é esquecer? Não. Perdoar independe de esquecer. Para perdoar, não temos que necessariamente esquecer do agravo que alguém cometeu contra nós. O que precisamos mesmo é esquecer no sentido de diluir a mágoa, a raiva, o ressentimento que aquela situação gerou naquele momento. Se não fizermos isso, o perdão que nós dissemos que perdoamos, né, vai ser sempre alguma coisa superficial, alguma coisa ilusória, da boca para fora. Não é preciso esquecer a mágoa para conseguir perdoar. O normal é lembrar-se para o resto da vida do que causou aquela dor. Isso é normal. Perdoar é pensar no problema não mais como um machucado, mas como uma cicatriz. Ela, a cicatriz, continua lá, mas está fechada, não dói mais. Não perdoar é pensar sempre no machucado, que está aberto e dói bastante. Então, vamos pensar nessa dor como uma cicatriz, nesse mal como uma cicatriz. Porque aquela pessoa que sofreu algum tipo de agressão, para a pessoa que sofreu, esse tipo de esquecimento é muito bom, é super benéfico. Porque quanto mais ele se apega à ofensa, né, mais ele vai acabar carregando a carga sozinho, aquela carga negativa. Por outro lado, quem consegue perdoar realmente, ele consegue se libertar daquele fardo, daquela parte pesada da ofensa, ao ponto de não sofrer mais quando se lembrar dela. Quer dizer, virou uma cicatriz, não mais uma ferida aberta. A decisão de perdoar tem base no fato de que o ato traz bem-estar a quem perdoa. O outro pode até merecer o perdão. Não, o outro pode até não merecer o perdão. Mas quem sofre mesmo é quem não perdoa. Mesmo que para algumas pessoas o perdão ainda seja entendido como um ato de fraqueza, olha só, tem quem pense assim: é a maior dádiva que podemos conceder a nós mesmos, não ao outro, a nós. Perdoar é muito bom para nós. Divaldo, nosso mestre Divaldo Pereira Franco, ele disse que perdoar é bom para quem perdoa. Eu entendo que o que ele quis dizer com isso é que quem perdoa se livra do peso que carregava. Pois perdoar é um ato, vamos chamar de bilateral. Quem perdoa liberta a si mesmo e liberta o outro também. E quem foi perdoado nem sempre alcança a mesma graça, pois ele assumiu um ônus pelo qual vai responder mais cedo ou mais tarde, mesmo que ele seja perdoado. Quer dizer que ele vai pagar por isso? Então, sei que você esteja pensando, então: bom, então nós voltamos à lei de talião, à lei do dente por dente, olho por olho. Não se trata disso. O que predomina nesse caso é a misericórdia divina, é a nossa conhecida lei da causa e efeito. A lei segundo a qual Deus nos dá a oportunidade de resgatar nossos erros. Não necessariamente através da dor, mas também pela força do amor e da doação. O ódio, o rancor, demonstram uma alma sem evolução.
Mas à medida que vamos evoluindo, aprenderemos que perdão e esquecimento não são coisas separadas. Ao contrário, perdão e esquecimento devem caminhar juntos. Aliás, a própria lei da reencarnação nos ensina que só o esquecimento do passado pode preparar a alvorada da redenção. Dá para notar, então, por que eu escolhi perdão como nosso primeiro assunto de hoje? Porque o nosso conceito de perdão ainda precisa ser aperfeiçoado. Precisamos entender melhor o que é o perdão. Nosso conceito tanto pode ajudar quanto limitar nossa capacidade de perdoar. Por isso é importante que a gente entenda melhor. Talvez a gente faça essa confusão que a leitura que fizemos na nossa vida inteira da anotação do apóstolo Mateus, quando conta que Pedro chegou a Jesus e perguntou a ele: Mestre, quantas vezes pecará meu irmão contra mim e eu lhe perdoarei? E Jesus responde: Não te digo que até 7, mas até 70 vezes 7. Então, talvez, por acharem que o perdão seja uma obrigação, como parece pela leitura do texto, alguns entendem, né, devido às nossas crenças negativas, aqueles tabus que crescemos com eles, que perdoar é ser apático com os erros alheios, que perdoar é aceitar passivamente tudo que os outros nos fazem. É sempre perdoar quando sofremos agressões, abusos, desrespeito, como se nada tivesse acontecido. Mas perdoar não é apoiar comportamentos alheios que nos firam fisicamente ou física ou moralmente. Perdoar não é ser conivente com as condutas inadequadas de parentes, amigos, mas sim ter compaixão. Quer dizer, entendimento maior através do amor incondicional. Perdoar também não é negar nossos próprios sentimentos, nem reprimir nossas emoções. Perdoar, no meu modo de ver, é um modo de vida, é um modo de viver. Apesar que muitas vezes o ser humano usa o perdão como uma desculpa para fugir da realidade. Às vezes, até, ele perdoa pensando que se agisse de forma diferente, poderia arriscar, quem sabe, toda uma vida de relacionamento. Bom, a gente precisa aprender a perdoar. Mas você acha que dá para aprender a perdoar? A gente já não nasceu sabendo ou dá para aprender a perdoar? Claro que dá. Quer saber qual a forma certa de fazer isso aí? É a sua forma. Vou compartilhar com você umas ideias, né? Mas você tem que lembrar o seguinte: o perdão não é uma coisa linear, não é universal e nem faz parte de uma ciência exata. Sendo assim, cada pessoa pode incorporá-lo de sua própria maneira, no seu próprio ritmo e de acordo com a sua evolução espiritual. Tá certo? A minha primeira sugestão para o que você aprenda a perdoar é que você deve compreender que o perdão verdadeiro exige de nós profundas alterações nas estruturas da nossa consciência. Outro ponto: vamos recordar dos nossos deslizes, dos nossos erros, dos nossos impulsos equivocados, das pequeninas coisas que atiramos sobre nossos companheiros, dos nossos erros infelizes que talvez tenham magoado outros também. Sugiro também que você pare de buscar razões para se sentir ofendido. Seja um pouco menos melindroso. O sentimento de ofensa decorre do julgamento de uma ação do outro. É o nosso espírito crítico que está sempre julgando as ações de outras pessoas. Pensamos que o que ele fez foi estúpido, foi cruel, foi arrogante, foi agressivo, foi insensível, sei lá. Cada caso é um caso e a lista é muito grande. Com base nesse julgamento, a gente acaba escolhendo acreditar que nós temos o direito de nos sentir ofendidos. Quando isso acontecer, reconheça o pensamento, deixa que ele vá, deixa que ele parta. Não se apegue a ele. Ao nos apegarmos a esse julgamento, tendemos a ruminar sobre a atitude do outro que nos feriu. Aquela ideia que fica martelando na nossa cabeça, buscando justificativas para fomentar o nosso ressentimento contra ele. É um processo tóxico esse, meu irmão. Um processo tóxico que nos mantém presos a sentimentos negativos e que não nos ajuda de forma alguma a resolver a situação. Sugiro também que você esqueça o passado um pouco e comece a viver o presente. Se não ficou claro das coisas que eu falei anteriormente, escreva isso agora. A ruminação, o ressentimento, são sinônimos de apego a um evento passado. Porque para ele se manifestar em você, o ressentimento e a ruminação, você tem que manter a lembrança do que aconteceu no passado. Deixa para lá o passado,
o ressentimento vai embora também. Lembra? É no presente que a gente constrói as memórias e a vida que sonhamos. Ao invés de tentar mudar algo no passado, que não pode ser alterado mesmo, foque em cultivar a vida que você deseja construir hoje. Por último, sugiro que você faça uma autoanálise. Fazendo uma avaliação sincera, quem sabe aprenderemos que não só quem nos ofende, mas nós também possuímos fragilidades de caráter e igualmente precisamos ser perdoados 70 vezes 7. Ou tantas vezes quanto foram necessárias para descobrirmos dentro de nós o nosso Deus. Para concluir esse pedaço, eu lembro que, esquecendo ou não, se o perdão é algo muito importante para mim, é muito importante para quem é perdoado, é ainda muito mais importante para aquele que tem a felicidade de conseguir perdoar. Porque quem perdoa já cresceu no amor. Na minha vida profissional, eu tenho sempre me esforçado para fazer as pessoas entenderem que não há evolução sem amadurecimento. Eu acredito firmemente que o perdão seja um dos processos de amadurecimento mais poderosos que o nosso corpo e a nossa mente conhecem. A capacidade de perdoar nós mesmos, aos outros, e nossa capacidade de reconhecer nossas falhas e pedirmos perdão, inclusive, e já está dentro de nós. Só que ela precisa ser exercitada, até que ela vai fazer parte permanente da nossa personalidade. Então, quando estivermos à frente do nosso agressor, não vamos dizer mais, eu te perdoo, e sim vamos nos lembrar da oração que Jesus nos ensinou e dizer com toda a força do nosso coração, perdoai, Senhor, as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E aí, lembrou-se de alguém que você precisa perdoar? Vamos embora com isso? Bom, acabamos de ver a dica número 1 e vemos como é importante aprender a praticar o perdão. A próxima dica é a gente deixar de se preocupar. Até porque espiritismo e preocupação não combinam. Eu vou lhes mostrar por quê. Na nossa vida, o ideal é que não tivéssemos preocupação alguma na vida. Mas como o ideal é o que se pretende alcançar, mas que ainda não se atingiu, devemos nos contentar com os recursos e possibilidades que estão na nossa mão, trabalhando nossa intimidade para a superação dos vícios fortes que nós temos, que por enquanto estão arraigados no nosso ser e que nós insistimos sempre em alimentar. Lembra a história do lobo bom e do lobo mau que convivem dentro de nós? Muitas vezes a gente opta por alimentar o lobo mau. Preocupar tem o significado de causar preocupação. A preocupação, como o próprio termo expressa, é a ocupação antecipada com qualquer coisa, com qualquer acontecimento, com qualquer pessoa. Pode ser aquelas questões domésticas, pode ser aquelas questões profissionais, as questões sociais. São muitas coisas que pesam sobre nossos sentimentos, nossos pensamentos, nosso humor. São problemas que envolvem os filhos, por exemplo. O vestibular das crianças, a viagem para o exterior, aquele curso novo que nosso filho vai começar. São tantas incertezas, né? Será que o garoto vai conseguir superar todas as etapas? E se ele não conseguir, como é que ele vai reagir? Olha, minha filha começou a namorar. Será que vai dar certo dessa vez? E se não der, será que ela vai cair novamente em depressão? Nossa, tem um novo chefe no meu departamento. Ele tem ideias tão diferentes das minhas, a respeito de tantas coisas. Como é que isso vai refletir na minha carreira? Será que meu emprego está garantido? Esses desgastes emocionais acabam trazendo para nós insônias, decepções, angústias, pelo medo do que vai acontecer no futuro. Não, pelo medo do que poderá vir a acontecer no futuro. Não é? Não vale a pena parar um pouco e meditar a respeito desse fenômeno que se chama preocupação? Desse fenômeno que consome tanto das nossas energias? Eu acho que vale. Mas, às vezes, a preocupação é uma causa válida. Se a preocupação tiver uma causa válida, o melhor que nós fazemos é converter essa preocupação numa ação positiva, em vez de ficar remoendo o desafio que ela apresenta. Pode ser também que a causa da preocupação não é legítima. Se ela não for legítima, se o nosso estado psicológico se prende
a um desejo de posse, por exemplo, a um ciúme, a falta de fé em Deus, ou qualquer capricho nocivo aí à nossa saúde da alma, vamos nos desligar dessa sintonia. Essa sintonia vai só trazer para nós desespero, mágoa, indiferença, nada que seja contributivo para nós. E se a gente persistir nesse estado de preocupação, a gente pode até adoecer ou acabar fazendo algum ato que mais tarde a gente vai se arrepender. Também quando a gente alimenta um desejo exagerado de posse ou quando a gente escolhe objetos como ponto de felicidade, por exemplo, eu preciso trocar de carro. Só serei feliz quando trocar de carro. Só serei feliz quando qualquer coisa material. Então, quando a gente elege objetos como ponto de felicidade, a gente acaba perdendo o exato objetivo da nossa vida aqui na Terra. Vocês concordam comigo que a gente não está aqui na Terra por usufruir, mas sim para nos disciplinar, para nos educar e para utilizar bem o que chega para nós e como chega para nós? Então, desse modo, vamos estudar com clareza os motivos das nossas preocupações. Vamos considerar que o nosso amigo Celeste já prescreveu há muito tempo que a cada dia já basta o seu mal. Na certeza que nós estamos no mundo a fim de aprender, crescer, amar, a gente não deve se permitir sucumbir ante os problemas de saúde, dificuldades financeiras, mal entendidos ou questões familiares. Nós precisamos aprender a resolver um após outro os problemas, nos recordando que, às vezes, o tempo é o melhor remédio para as dificuldades. Entreguemos as nossas preocupações ao nosso Criador e marchemos adiante, marchando sempre, aguardando as luzes dos novos dias, que sempre brilham após as horas de sombras e desalento. Se você for um ser humano normal, e certamente você é um ser humano normal, você costuma se preocupar, certo? Principalmente nos dias de hoje. Muitas pessoas hoje estão vivendo uma preocupação excessiva com o futuro, se questionando sobre como será o amanhã e muitas vezes deixando de viver o dia de hoje. É como se você estivesse almoçando pensando no jantar. Além de você não usufruir dos alimentos agora, você acaba também nem usufruindo a companhia das pessoas que estão lhe acompanhando. Seus amigos, familiares, quem quer que seja. Por quê? Porque sua mente está no amanhã, na semana seguinte ou no mês seguinte. E você não curte o seu momento. Nem o sabor dos alimentos você vai conseguir aproveitar. É preciso tomar muito cuidado com isso. Porque se você não controlar essa ansiedade, a ansiedade vai te controlar. Perigoso. Uma leitura do Evangelho pode nos ajudar a dominar essa ansiedade. No Sermão da Montanha, Jesus já nos ensinava: não estejais inquietos pelo dia de amanhã, porque o dia de amanhã cuidará de si mesmo. Mais ou menos, a cada dia basta o seu mal. Se preocupe com hoje, amanhã será resolvido da maneira que ele deve ser. E você, meu amigo? E você, minha amiga? Como é que você se sente em relação ao futuro? Você se considera uma pessoa preocupada? Você se sente constantemente angustiado por conta das inquietações e apreensões da vida? Você é uma pessoa ansiosa? Difícil que não seja. De 0 a 10, o quanto de suas preocupações afetam você e suas emoções? Reflitam. A preocupação, vocês sabem que é caracterizada pela aflição e angústia gerada pela inquietação em geração a alguma coisa ou alguém. Mas se preocupar não traz nenhum benefício. Pelo contrário, só gera angústias e sofrimentos desnecessários. Por isso que é ideal que você ocupe o seu tempo com coisas produtivas e positivas para você e para sua mente. Ao invés de se preocupar se o seu projeto, seja ele qual for, vai dar certo, por exemplo, foque sua atenção no resultado positivo do projeto. Lembre-se que o seu pensamento tem poder. Quanto mais você pensar que será bem sucedido em seu projeto, mais otimista você estará em relação ao resultado final. Veja, portanto, que a preocupação é um obstáculo para o seu sucesso. Nós somos o que pensamos. E nossa imaginação tem o poder de criar e de modificar realidades. Bem, mas nós fomos criados achando também que se preocupar
E previdência é a mesma coisa. Estou me preocupando porque estou prevenindo tal coisa. É uma confusão, até porque não é verdade. Muitos de nós confundem preocupação com previdência, acabam se preocupando com situações sobre as quais não têm qualquer tipo de controle. Situações que não têm controle. A doença dos outros, a alegria dos filhos, por exemplo, o que os outros pensam sobre nós, a morte de familiares, tantas outras. A gente pode se preocupar quanto quiser. Podemos ficar sem dormir, podemos ficar sem comer, ficar angustiados. E mesmo assim, nós não vamos conseguir trazer saúde, felicidade, amor, aquela consideração que a gente queria, e nem mesmo o retorno à vida, porque tudo isso foge completamente das nossas possibilidades. Nós não temos o poder de controlar tudo. O que tiver de acontecer, vai acontecer independente da nossa preocupação. Então, por que perder tempo se angustiando com preocupações desnecessárias? Relaxe e espere que as coisas aconteçam naturalmente. Espera que as coisas aconteçam naturalmente é se entregar a Deus, deixar Deus agir. Talvez você fique um pouco desconfiado com uma frase dessas. Pode parecer até que eu estou recomendando a você que você cruze os braços e se acomode. Não é isso, ao contrário. A minha intenção é que você apenas pare de se preocupar e passe a se preocupar. Pré-ocupar. Isto é, se ocupe antecipadamente com as coisas que realmente precisam ser feitas. Portanto, se entregar a Deus é fazer o que é certo, é fazer o que precisa ser feito, sem se preocupar com o resto, sem ficar ansioso com o dia de amanhã. Trabalhe antes, durante e depois de qualquer crise, e você vai ver que o trabalho vai garantir a sua paz. E você já se deu conta de quanta energia você gasta se preocupando? Pois é, ficar se preocupando com o que está por vir é uma enorme perda de tempo e de energia. A estratégia da preocupação, da coisa chamada preocupação, é nos manter distantes do momento presente. A gente se preocupa, às vezes, para fugir do que está acontecendo hoje com a gente. A gente acaba deixando de priorizar as realizações do agora em função de coisas que poderão, ou não, acontecer. Por isso que a gente fica tão obcecado com os eventos do futuro, eventos sobre os quais não temos qualquer tipo de comando. A gente acaba desperdiçando nosso tempo e energias, que são preciosos, por coisas que a gente nem sabe se vai acontecer ou não. Não é possível dirigir o destino. E parece que a gente se esquece disso. Parece que a gente se esquece que tudo que podemos e devemos dirigir é somente nossas próprias vidas. Se você está preparando um encontro, uma festa, está se preparando para uma entrevista de emprego, ou boleto que vai vencer, você precisa guardar sua energia para resolver o problema, para fazer o que deve ser feito no momento em que deve ser resolvido. Mas quando você se preocupa antes, você gasta toda essa energia. E na hora em que o fato acontece, você já está exausto, cansado, sem forças, sem disposição, sem inspiração, sem criatividade para resolver o que quer que seja. Já gastou todas as energias. Você percebeu também que a maioria das coisas com que você se preocupa quase nunca acontece? Pense que quando você se preocupa, você está duvidando da sua capacidade de resolver eventuais problemas. Quando você se preocupa, você demonstra que não confia em si mesmo. A esperança por um futuro melhor, somada a muito esforço e trabalho, tem que trabalhar, ajuda a acabar com essa ansiedade. Confiar em Deus, ter fé, isso acaba com a ansiedade. Quando você confia na vida, na providência, em você mesmo, você está confiando em Deus. Sem essa fé, podemos nos tornar realmente neuróticos, ansiosos e infelizes. Por outro lado, quando há confiança, existe fé. E é essa fé que abre esse fluxo divino para a manutenção e a prosperidade da nossa existência. Esse fluxo que nos dá a proteção que buscamos em todos os níveis da nossa vida. Meu amigo, minha amiga, não se aflija por antecipação, por quanto é possível que a própria vida resolva o seu problema, ainda hoje, sem qualquer esforço de sua parte. Não é a preocupação que aniquila a pessoa, o que aniquila a pessoa é a preocupação em virtude da preocupação. Lembra que
antes das suas dificuldades de agora, do que você está passando hoje, ou pode estar passando hoje, você já enfrentou inúmeras outras dificuldades e já se livrou de todas elas, com o auxílio invisível de Deus e da espiritualidade. Por maior que seja o seu sofrimento, e pode ser muito grande, lembre-se que Deus, que aguentou você ontem, aguentará você também hoje. Ok? Voltando àquele caso da previdência, nós crescemos achando que se preocupar é ser previdente, é sinal de responsabilidade e prudência. Mas, como eu falei também, não devemos confundir preocupação com previdência, pré-ocupação com previdência, porque se preparar para realizar planos de futuro é um sinal de bom senso, é um sinal de lógica. Mas prudência não é preocupação. A prudência é sensata, moderada, ao passo que a preocupação é irracional, é uma coisa que paralisa a gente. Por fim, vamos nos lembrar que sempre que o Criador provê suas criaturas com o necessário. Deus conhece as nossas necessidades e nunca deixa ao abandono aqueles que nele acreditam. Na sua suprema bondade, na sua suprema inteligência, Deus não criaria em nós uma necessidade sem nos dar os meios de supri-la. Veja os pássaros no céu, veja os lírios do campo. Se nem sempre Deus nos dá o auxílio material, sempre inspire em nós as boas ideias para que encontremos os meios de sair da dificuldade. É a eterna divina providência, sempre alerta, sempre a postos. Observe como a vida se comporta, deixe de se preocupar, olhe para a nossa criação divina e para o futuro que nos espera. As preocupações excessivas pode afetar não apenas a nossa saúde física, mas também a saúde mental. As preocupações desnecessárias causam angústia e podem potencializar ainda mais o estresse, gerando fobias, mal-estares, dores de cabeça, entre diversos outros problemas. Certamente você deve ter sua própria lista. Portanto, cuide de si mesmo, cuide de sua mente. Evite focar sua atenção em preocupações desnecessárias. Seja uma pessoa otimista. Adote uma visão positiva da vida. As nossas experiências da vida não acontecem por acaso. O planejamento divino nada faz sem um desígnio proveitoso. Tudo tem sua razão de ser. Não é preciso desespero nem preocupação. Tudo acontece como tem que acontecer. Mude seus hábitos, faça a sua parte, confie em Deus. É difícil? É difícil. Tente, persista. Você consegue. E por falar em mudança de hábitos, chegamos à dica número 3, que é abandone velhos hábitos. Será que já paramos para pensar nos hábitos que temos? Você já parou para pensar nos seus hábitos? Se eu pedisse para você agora se recordar de algum, nesse exato instante, talvez você se lembrasse de bate-pronto assim dos hábitos relativos à saúde do corpo, por exemplo, da higiene diária. Sem dúvida, são hábitos importantes, necessários, né? Salutares, inclusive. Pode ser também que você se recordasse dos seus hábitos de cordialidade, de agradecer, de pedir desculpas, pedir por favor, de ser gentil com as pessoas em lugares públicos, por exemplo. Mas nossos hábitos vão muito além disso aí. O exemplo de hábito? O hábito de julgar as pessoas por sua aparência, pelo jeitão de cada um. Se bate o olho, já cria uma imagem da pessoa. Nem sempre essa imagem é a imagem correta. Com licença. Toda vez que a gente encontra alguém novo, um estranho, rapidamente a gente já faz o julgamento prévio daquela pessoa na nossa mente e sempre nos servindo de clichês daquelas crenças há muito tempo adquiridas. Isso é um hábito, é um costume que, por vezes, a gente nem sabe que possui. Outro exemplo, o costume de interromper as pessoas quando estão explanando uma ideia, desenvolvendo um raciocínio. A gente já quer concluir o pensamento delas sem aguardar que ele complete as palavras dele. É claro que a gente perde com isso, porque a gente deixa de ouvir o que verdadeiramente as pessoas desejavam expressar. São hábitos ruins, não são? Hábitos que podem nos tornar desagradáveis, indesejáveis, até afastar de nós as pessoas de quem gostamos. Outros hábitos ruins ou vícios também devem ser eliminados da nossa vida. Drogas, álcool, qualquer outra coisa.
Então, e agora? Você consegue fazer um balanço dos seus hábitos? Quais são os seus hábitos que promovem o bem? Bem seu ou bem dos demais? Quais são os seus hábitos que são prejudiciais? Aqueles que não fazem bem a nós e nem a sociedade? Quer pensar um pouquinho? Você sabia que se você conseguir identificar esses hábitos e descobrir como mudá-los, principalmente mudar os hábitos ruins, de uma vez, né? Por todas, você pode transformar a sua vida? Duvida? Ou acha exagero? Eu vou provar a você que não. Você certamente já reparou que tem pessoas que têm tudo para dar certo na vida. Estudaram em bons colégios, fizeram boas faculdades, tiveram uma boa condição financeira, tiveram uma família com pais presentes, amorosos, tiveram condições que muita gente não teve. E mesmo assim não conseguiram ter sucesso na vida. Não fizeram muitas coisas na sua vida. Repararam também que tem outras pessoas que não tiveram acesso a essas mesmas coisas, essas mesmas oportunidades, mas mesmo assim conseguiram virar o jogo e conquistaram muito sucesso e vitória em sua vida? Você vai me dizer, ah, isso é sorte. Né? Mas às vezes as pessoas dizem que isso é sorte para justificar os seus próprios fracassos, não é verdade? Porque sorte, principalmente nesse caso, não existe. Então, se não é a sorte que faz a diferença, o que é que faz a diferença? Qual é o fator que leva algumas pessoas a serem bem-sucedidas, enquanto outras jamais alcançam seus objetivos? E permanecem naquela mesma situação por toda a vida? Eu diria, minha opinião, que tudo se resume à adoção e à prática de bons hábitos. Hábitos de sucesso. Isso porque nós, homens e mulheres, somos criaturas de hábitos. Mas somos escravos dos nossos hábitos. Estamos sempre repetindo alguns procedimentos padronizados. A verdade é que temos cada vez mais compromissos e responsabilidades e cada vez menos tempo para dar conta de todos eles. Aí a gente acaba levando uma boa parte da nossa vida no piloto automático. A gente não quer nem pensar, vai pelo que nós estamos habituados. Você até já deve ter usado essa expressão, né, do piloto automático, mas talvez não soubesse que ela faz tanto sentido. Olha, quase metade das nossas ações, das ações que você realiza, que eu realizo no dia a dia, não são ações pensadas. A gente faz antes mesmo de pensar. Esses são os hábitos que compõem cerca de 40% da nossa rotina. Não sou eu quem digo isso, é uma pesquisa da Universidade de Duke, dos Estados Unidos. É como se 9 horas por dia, do seu dia, você não refletisse sobre o que faz. Você apenas faz. E continua fazendo, e fazendo, e fazendo. E repetindo, repetindo, repetindo. É ruim? Não é de todo ruim. Porque os hábitos acabam nos ajudando na vida. Eles permitem que a nossa mente não tenha que decidir a cada ato que a gente faz continuamente. Libera a nossa mente para pensar em outras coisas. Por isso que seria impossível a gente viver sem os hábitos. Que é graças a eles, graças a essas ações automáticas, que nossa mente está livre, por exemplo, para aprender coisas novas. Portanto, os hábitos acabam facilitando o nosso dia a dia. Claro, quando fazem bem, não é? Eu falo isso pensando no curto, no médio, no longo prazo. Porque a longo prazo pode fazer muita diferença um mau hábito. Por exemplo, o que você come, a forma como você trata as pessoas, se você poupa ou gasta muito dinheiro, gasta mais do que tem, a maneira que você cuida do seu corpo, tudo isso são atitudes, são hábitos que vão ressaltar suas virtudes, seus defeitos e tem impacto direto na sua saúde, na sua vida profissional, na sua vida financeira, na sua vida de relacionamentos e principalmente na sua felicidade. Na nossa conversa de hoje, estou fazendo para vocês um convite para você fazer uma faxina nos seus hábitos. Topa? Que tal abandonar aqueles hábitos que te fazem mal? Que tal trocar esses hábitos que te fazem mal por outros novos, mais saudáveis e que sejam tão prazerosos quanto os antigos? Não é uma missão fácil, já vou adiantar para vocês. É muito difícil a gente se livrar dos maus hábitos e substituí-los por bons hábitos. Mas é possível. Por sorte nossa, os velhos hábitos, por mais arraigados que sejam dentro de nós,
eles podem ser mudados. Para isso, tem que ter disciplina, tem que ter força de vontade, né? Pensar, inclusive, que as recompensas para quem precisa são boas, não só na saúde, no bem-estar, mas também na vida profissional, nos negócios, na vida espiritual. Há uma recompensa para quem muda os maus hábitos para bons hábitos. É isso. É um grande motivador para você fazer essa mudança. E de onde vêm esses hábitos, hein, gente? Eles vêm da nossa infância, eles vêm da maneira que fomos criados, eles vêm do meio em que crescemos, eles vêm da TV, da mídia, de tudo. Eles vêm de inúmeras fontes. Mas a gente mesmo quase nada. A gente adquire esses hábitos exteriormente. Em algum momento, mas isso também acontece, que em algum momento da nossa vida a gente aprende alguma coisa, incorpora essa coisa nos nossos hábitos e passamos a praticá-lo no nosso dia a dia. E acaba ficando tão incorporado em nós que sequer pensamos nele. É daqueles hábitos que você faz parte dos seus 40% do dia ali. Mas a maioria deles foi imposta a nós, né? Isso não quer dizer que nós não somos responsáveis por eles. Por exemplo, em algum momento da nossa vida, vamos pensar, você era pequeno, seus pais tomaram a decisão de colocar você na escola X. Você não participou dessa decisão, nem de que escola seria matriculado, nem se seria matriculado, nem se você deveria ir na escola. Então, isso não quer dizer que você não tenha responsabilidade disso. Porque o importante é o seguinte, não é o que foi feito, mas é como você vai fazer. Tá certo? É como fazer isso aí. Essa escolha de como fazer as coisas que fazemos é determinada pelo nosso padrão de pensamentos. Nós somos mesmo capazes de automatizar diversas ações, diversas condutas, desde que seguidamente repetidas, né? Claro, independentemente do teor que fizemos. Desse modo, tantos vícios como virtudes não passam de hábitos adquiridos e que a gente mantém ao longo da vida. Lembra do balanço que eu lhe pedi? Fazer um balanço de quais são os bons e quais são os maus e tentar trocar os maus pelos bons? Hábito, então, é o que a gente incorpora no nosso dia a dia. É o nosso jeito de ser. É o que realizamos de positivo ou negativo de uma forma mecânica, sem pensar. São atitudes que assumimos e realizamos sem sequer nos dar conta disso aí. Muitos dos nossos hábitos são reflexos de ações cultivadas por várias encarnações. Por isso que há raízes que se fixaram em profundidade na nossa estrutura psíquica. Daí também a predisposição a determinados comportamentos que se apresentam como tendências inatas em certas pessoas. A reencarnação explica, né? O conjunto de hábitos que vamos criando, vejam só, o conjunto de hábitos que vamos criando e apresentando ao longo da vida forma o nosso caráter, nosso jeito de ser, a nossa educação. Então, sendo assim, né, uma pessoa de bom caráter é aquela que tem, predominantemente, bons hábitos, tanto para si mesmo quanto para os outros também. Talvez seja o homem de bem que consiga construir, já dentro de si, condutas e pensamentos agregadores, de fraternidade, de entendimento, coisas assim. Os bons hábitos têm uma coisa muito legal. Eles permitem a nós a consciência tranquila. Eles trazem para nós o sentimento do dever cumprido, consequentemente, trazem para nós o amor a nós mesmos. Você pode não perceber, mas é o pensamento que constrói a sua vida. Assim como você pode não perceber também que é a partir do pensamento que se cria, que se faz, que se desenvolve. A força do pensamento é muito grande. Tão grande que parece muito difícil para a gente vigiar nossos próprios pensamentos. A gente controla os pensamentos por alguns instantes e, no momento seguinte, a gente já perde esse controle e volta às ideias fixas, muitas delas negativas. Gente, isso também é hábito. Nós somos escravos dos nossos hábitos. A nossa vida é uma constante repetição de procedimentos padronizados, não é mesmo? Então, observe o seu dia a dia desde o momento que você vai sair da cama até o momento que você vai voltar para a cama. O seu dia, você vai ver que é uma sucessão de hábitos: escovar os dentes, tomar banho, tomar café, trocar de roupa, trabalhar, estudar, almoçar, ir ao banheiro, jantar, televisão, internet. Ufa! Muitas vezes você nem pensou no que você fez. É raro também a gente fugir de coisas que, das coisas que, desse padrão de comportamento, né?
Mas você pode me dizer assim, mas nem tudo é assim, tem coisas que eu faço que eu não considero o hábito, é uma exceção. Analise com cuidado. Essas exceções, provavelmente, não passam de hábitos que são praticados mais espaçadamente. Vamos chamar assim, são hábitos especiais. Não é como o banho que você toma todo dia, eu espero que sim, né? Não é como o banho que você toma todo dia, de repente é um hábito que você faz uma vez por mês, uma vez eventual, tá certo? Mas, de qualquer maneira, seu comportamento, suas atitudes, seu modo de pensar, tudo isso são hábitos. Nós sabemos que os animais são guiados pelo instinto, não é? Nós, porém, nós temos livre-arbítrio. Temos consciência, temos escolhas, temos anseios, temos ideais, temos vontade. Nós temos vontade, por exemplo, de ser melhores do que somos. Nós buscamos a tal da reforma íntima. Mas, assim como os animais são guiados pelo seu instinto, nós somos guiados pelos nossos hábitos. A cada reencarnação que a gente está aqui na Terra, a gente procura nos disciplinar mais. No universo, tudo é harmonia, tudo é disciplina, não é verdade? Mas adquirir disciplina, principalmente aqui na Terra, também é questão de hábito. Os vícios e virtudes são hábitos, como nós falamos antes. Quem fuma, por exemplo, é escravo de um vício, que é um mau hábito. Quem é solícito é escravo de outro hábito, que é uma virtude, que é um bom hábito. Sendo assim, gente, já que somos escravos de nossos hábitos, se quisermos crescer nossa vida, precisamos urgentemente adquirir bons hábitos e abandonar os maus. Concordam? O Espiritismo explica para nós que a reforma íntima deve partir de dentro para fora. Aliás, é por isso que chama reforma íntima, né? Porque é algo que deve nascer do nosso íntimo. É do nosso íntimo que nasce a vontade de a gente ser melhor. Mas é claro que não podemos esperar que o nosso íntimo fique reformado, bonzinho, assim, de repente, e daí passe a comandar nossas novas posturas, nossas novas atitudes. Não dá. Para fazer essa reforma íntima, a gente não pode esperar o momento de iluminação, o momento em que nosso pensamento estiver purificado e tal. Porque nós só vamos aprender a colocar esses anseios de reforma íntima em prática quando mudarmos os nossos hábitos. Se a gente for esperar uma mudança sensível internamente falando, para só depois modificar nossos hábitos, é muito provável que nessa reencarnação a gente não tenha tempo para fazer tudo. A gente vai continuar escravo dos nossos hábitos atuais. Então, que tenhamos hábitos melhores. De nada valem pensamentos nobres, boas intenções, se o comportamento não é condizente com esses pensamentos e com essas boas intenções. Para abandonar um mau hábito ou um comportamento negativo e conquistarmos um bom hábito ou uma virtude, nós precisamos, principalmente no início do processo, de muito esforço, de muita atenção. Veja o que Emmanuel fala sobre a virtude. Ele falou o seguinte: a disciplina antecede a espontaneidade. Antes dele virar uma coisa natural, que a gente faz sem pensar, nós temos que ser muito disciplinado, tem que ser muito severo nas nossas atitudes para poder adquirir essa disciplina. Quer dizer, com o passar do tempo, desde que a gente persevere, o novo comportamento, aí sim, vai adquirir autonomia. Aquilo que eu falei de fazer sem pensar. E pouco a pouco ele deixa de ser pensado e passa a ser automático e passa a ser uma coisa natural para nós. Se você tem o hábito de fazer caridade, está começando a ter o hábito de fazer caridade, persista, uma vez, duas, três, tal, tal. Vai chegar um momento que você não vai poder viver sem aquilo mais, vai virar uma coisa natural para você. Persistência. Um dia ele vai ficar totalmente natural. O vício, ao contrário, não é tão difícil. Porque todo vício começa, claro, com uma boa sensação, uma satisfação, né? Ele dá uma satisfação a quem o comete. E é por isso que estimula a repetição dele, né? Essa repetição acaba criando um comportamento compulsivo, e quando esse comportamento compulsivo não é atendido, ele acaba gerando, inclusive, sofrimento por abstinência. Certamente vocês já conhecem isso. E eu ouvi falar, claro. Como é que a gente pode evitar isso? Vigiando a própria conduta. Orai e vigiai. Lembra disso? Vigiando a própria conduta, impedindo que os hábitos nocivos acabem se automatizando. Importante também o exercício do autoconhecimento, da educação, não só para se evitar os vícios, mas também para se adquirir novos hábitos saudáveis e positivos. Se nos conhecêssemos melhor,
teríamos uma avaliação mais precisa do nosso caráter. Nós precisamos nos conhecer melhor para saber exatamente o que somos, o que fazemos, quanto valemos. Na questão 919 do Livro dos Espíritos, Santo Agostinho já nos dá uma maneira simples de praticarmos esse exercício do autoconhecimento. Diz Santo Agostinho que todas as noites, antes de dormir, ele interrogava a sua consciência e perguntava se tinha faltado algum dever, se alguém tiver algum motivo para se queixar dele. E ele completa assim: foi assim que cheguei a me conhecer e a ver o que em mim precisava de reforma. Perceberam? Que receitinha mais simples. Não custa nada. É só, antes de dormir, pensar 2 minutinhos sobre o que eu fiz hoje. Magoei alguém? Prejudiquei alguém? Prejudiquei a mim mesmo? Me magoei? E se eu fiz isso aqui, como eu conserto? Como eu corrijo? Obrigado, Santo Agostinho. Já no que se refere à educação, acabamos de falar aqui do autoconhecimento. Já no que se refere à educação, nós, lembre-se disso sempre, nós somos privilegiados, nós conhecemos o Espiritismo. Nós sabemos que o Espiritismo, através dessas inúmeras casas espíritas que existem, e também das obras básicas de Kardec, dos livros de André Luiz e tantos outros aí, o Espiritismo oferece para nós importantes instruções, muitos esclarecimentos a todos aqueles que queiram se educar e modificar seus comportamentos. Se a gente souber aproveitar bem esses recursos que a doutrina nos oferece, certamente aproveitaremos muito melhor essa jornada terrestre aqui. Atenção também para a chamada lei da afinidade. Nós sabemos que os desencarnados exercem grande influência sobre nós encarnados, não é isso? Tanto que, às vezes, eles podem nos induzir a certos hábitos. Mas sabemos também que cada um escolhe, conscientemente ou não, suas próprias companhias espirituais, através do pensamento, das intenções e dos desejos. Então, é claro que a responsabilidade pelos atos sempre é individual, é intransferível, porque cabe a mim, cabe a você, cabe a cada um a escolha das consciências que vão nos influenciar. É importante, então, que nós tenhamos clareza de que somos nós os criadores dos nossos hábitos. Sendo assim, nós somos capazes, desde que a gente queira, claro, de modificá-los ou de substituí-los. Os nossos hábitos terão a força que nós dermos a eles e vão se fortalecer ou não de acordo com as nossas decisões, opções, condutas. A vivência de princípios éticos elevados, né, como aqueles que são estabelecidos pelo Espiritismo, por exemplo, pode colaborar muito na formação de hábitos saudáveis. Pode colaborar, inclusive, para fazer com que nós tenhamos uma vida cada vez mais plena, mais significativa. Sempre em harmonia com os nossos desígnios divinos. A consciência espiritual, pois, quanto mais desperta e mais amadurecida, mais vai se tornar soberana sobre todos os aspectos da nossa existência. Por isso, para encerrar, eu queria fazer um convite, citando primeiro o filósofo grego Aristóteles. 350 anos antes de Cristo, aproximadamente, ele disse o seguinte: somos aquilo que fazemos repetidamente. Está falando de hábitos, é claro. Portanto, se quisermos ser alguém melhor, é recomendável que comecemos a moldar em nós mesmos os hábitos bons. Hábitos de gentileza, hábitos de delicadeza, hábitos de gratidão, hábitos de caridade, hábitos de amor. É importante que a gente viva mais consciente, que a gente aprenda a sentir prazer nas pequenas coisas. Contar o passado nesse aspecto e sentir prazer em andar, por exemplo, em correr, em comer, banhar na chuva, se aquecer ao sol. Que a gente aprenda a olhar para as estrelas, a nos maravilhar com uma noite luarada, a vibrar com a música, com o perfume, com as pessoas. Lembra que os hábitos fazem parte de 40% do nosso dia. Quer dizer, metade do nosso dia a gente passa no piloto automático, tomando decisões baseadas em ideias já estabelecidas em nosso inconsciente. Nem sempre essas ideias são boas, nem sempre as ideias nos farão bem. Está na hora de a gente começar a fazer a faxina, fazer o balanço dos nossos hábitos. Se a gente passa quase metade do dia cultivando hábitos destrutivos,
que não contribui em nada com nossos objetivos, como é que a gente pode esperar resultados satisfatórios? Você quer ser alguém melhor, eu tenho certeza. Então faça essa viagem para dentro de si mesmo. Perceba que você pode melhorar muitas coisas que, afinal, vão proporcionar a você dias muito melhores. Abandone seus hábitos nocivos e se torne mais feliz agora, desde agora. Preste mais atenção na voz do seu coração. Coloque em prática o sentimento de serenidade. Tire um momento para refletir. Pare para ouvir o que você tem a dizer para si mesmo. Comece a fazer com que as palavras que abrem o coração sejam habituais em seu vocabulário. Olha que hábito legal. Use essas palavras. Eu te amo. Me desculpe. Obrigado. Por favor. Pessoal, sou muito grato por esse espaço. Sou muito grato por essa oportunidade de falar com vocês. Sou muito grato por vocês terem me ouvido até agora. Eu espero que a prática do perdão passe a ser um hábito em nossas vidas e que a preocupação, deixe de roubar nossos melhores momentos de vida. Que Deus nos proteja sempre, que Deus proteja todos nós. Muita luz. Um abraço a todos.